Juventude e Resistência Russo ministra Saúde no ministro da Educação, ato resigna an, também considera lei a capacidade, ato resolve problema. Tuir Juventude Resistência ni hare durante tinangi daona Ministério da Saúde no Educação sai problema bot e a Timor Leste, tama problema ai moruk no falta professor to agora se dau ki a solução. Tama ne Juventude Resistência preocupa o problema e a setor ruane, no husu Ministra Saúde atu resignaan, tama considera lai a capacidade atu resolve problema nebe povo enfrenta. A mini mensagem a toba dona Elia. Me ve a mi encurado luglai profissional de saúde se irá Timor lá na toma. A minha tene, maioridade dos imi mesa que me resistência malu. Imi mesa que me resistência malu. A minha moça tene, pública tene, kata que é falhando liderança balu e a insução de bebê me haknar anva. Mas bem imi levele desanima. Tamba, imi atende ema. Se imi atende tamba imi desanima o situação sira imi nisão mak imi desanima imbel hamate ma barakia e saúde ne tamba imi nisirisu ami tristi o hen federal e ma resistência ira a tua saúde mo palo mate o tristi al infeto ira tamba osa la tosel hospital e malaysia o indonesia e ma haruka fila é mate. Triste bot. A minha cara que foi atendida para o ministro Tolune. Se a bot tem confiança, os líderes bot máximo e Timor, né? E agora cara a cara do primeiro-ministro. Se a bot tem confiança e tempo para o favor a sair serviço do dia. Também a mim, o Sulu. É maluco, o Aine Turene. Organização Resistência Estrutura, né? O Luximo Ordem, o Catosanana, a tua frente amba mate. Olá, o Simo Ordem, o Cibonana, para o Bauku, mas o Hamate Felema, la Bele. Ema Zeronema, Ami Ferranho, oferece vida a toma que tira na rua, na laran e resistência, para o Halumoris, Ema Zerone. Alternativa Rua de Ami Senabahusu, Mão Xanana, a nessa resistência malu, a tua saio, o Ministério Saúde, a mim la uso de né. A mim uso de tian la bele, halo, la bele, tem que considerar confiança neve ma vostra na foba, mancha na foba. Alternativa rua, o radia no serviço para tu salva povo né, o da lancelo que magne, o sintira o la bele, o decidir assim. Dali de tan, la Bele aproveita a confiança do líder nacional, líder, para o ato abusa fali, depois ato hamate falema e a instrução ainda que é crucial, essencial para ato reme na vida. Dona Elia, a minha intenção, dona ministra da Educação, dona Dulce, irmão Setou, a minha intenção ato forma falema, a tua cria fala força para a tua mão e ministro. Lá é. A nessa emergência, a tua forra no inimigo de manifestação, mobilização massa, cala alternativa e cusliu. Alternativa e cusliu. Se ita la rona malo, a nessa emergência, se a mim agora da América, a tu dera onde fuam para a tua noite fálica, taca. Loyalidade. A menina ainda o look, né? O olhar da União da ONU de França, o teto fale. Usa onde foi o teto fale. Para o conteúdo firme, olá. E a ONU de Batane, a ONU de Batane de Ocarada. Além de né, João Soquemos, o subministro da Educação, a total consideração do problema professor contratado Sira, no esforço a atuar a qualidade da educação em Timor-Leste. Agora, a tua mensagem para o ministro da Educação. E tu vota a tene, manifestação naro. Mestre Sira, para tu exige de para Sira tu, a tu continua envolvendo, a tu honoring, e tem jovens, e tem povo, né? Senhor ministro Atene, cada que é uma gira, né? Vontade boa te obteves, a cara que honoring. E tem regras, para Mestre Sira, e tem que
aperta em tua. Condições em Israel, educação em Timor, mínimo, ainda tem que colher mamãe. A minha forra não é minha ministra, a tua conselheira é uma gira também. Mestre gira também, durante a manifestação contra a decisão de Balu, a tua conselheira se é vontade, né? Vontade a cara de dica anva, é mestre. Por favor, Rida, toma consideração. E a minha moça encoraja, ministra, a tu serviço extra. Mandato governo da Sianian halona tinang ida hobalung may be problema falta ay moruk no menos pessoal saúde iya centro saúde no posto saúde sidauk iya solusaun no profesor kontratado sira kontinua haluasaun holi ezi disir nendiraitu. Lamberto da Silva, Simão Ximenes, GMN.